sou o Rafael, instrutor de violão. Vou ensinar a música Senhor Tu És Bom, do Israel Houghton. Vou começar pela introdução. Começa com Sol sustenido, que é a terça de Mi, né, na tonalidade. Então ele faz as seguintes notas, né? Sol, Lá, Si, Dó sustenido, aí volta. Sol, Lá, Si, Dó sustenido, volta. Aí pega Sol sustenido, Lá, Fá sustenido, Sol sustenido, Mi, Fá sustenido, Ré, Sol, Fá sustenido. Depois vai repetir basicamente a mesma coisa, sem essa finalização aqui. Vai vir a primeira estrofe, que vai tocar Mi, Mi com sétima maior, Ré com baixo em Mi e Lá. Então você vai repetir isso. Agora a segunda parte, todos os polos da segunda vez, né? Lá, Si. Mi, você já pode tocar aberto, você faz o desenho, a forma do power chord, mas toca ele aberto. Mi, depois Si, depois você toca Ré, depois toca Lá. A segunda é a mesma coisa. Só que quando chegar depois do Si, você vai fazer a melodia, que é Si, Sol, Lá, Mi, Sol, Lá, Si, Ré, Dó sustenido. Aí continua. Vai ter um Sol sustenido menor agora, Si menor com sétima, depois Dó, Ré. Depois ele vai fazer a sequência do Mi, Sol, Lá em power acorde. Dó sustenido. Então vai repetir isso. Também pode fazer um riffzinho que o Israel faz, que é... Ele pega a 12ª casa e faz um hammer-on, né? Depois pull-off. Aí você vai fazer a mesma coisa aqui na 7ª casa, pegando a 3ª e a 4ª corda. Depois Ré, Mi, Sol. Aí você faz o Mi, depois o Ré e o Lá. Então ficou assim. Só tocando essas duas cordas, o Ré aqui e o Lá aqui. Depois da ponte, você volta no refrão, que são os mesmos acordes. Mi, Si, depois Ré, depois Lá. Aí depois você faz Sol sustenido menor, Si menor com sétima. Se você gostou, curta e compartilhe. Não esqueça de dar sua sugestão para a próxima música. Falou, tchau!